¡Puta que pariu! ¡Ay, Dios mío! Ay, filha, ui, meu Deus, eu tô só você, filha, pra me fazer vida na caixa dele. Ai, meu Deus. Foi tão ruim assim, pai? Não, não foi não. Foi bom. Eu nem vomitei. Olha pra câmera. Puta merda. Nossa. Meu Deus do céu. Eu achei que eu ia desmaiar. Tão bom? Virou uns três vezes a cabeça pra baixo. You guys want to go?